E aí, pessoal do primeiro ano, tudo bem com vocês? Sou eu aqui de volta, professora Mayara, de matemática, para a gente resolver alguns exercícios. Lá na última aula ficou proposto para vocês fazerem alguns exercícios e agora a gente vai fazer a correção deles, ok? Então vamos lá para o primeiro exercício. O primeiro exercício falava para a gente observar na figura a turma da professora Cíntia e responder: letra A. Quantos alunos a gente tem no total? Então vamos aqui contar quantos alunos tem. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 alunos no total. Então, vamos anotar aqui 25 alunos. Letra B. Quantos meninos a gente tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 meninos. Na letra C. Ele quer saber quantas meninas a gente tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 meninas. E aí a última pergunta é: tem mais meninos ou mais meninas nessa turma? Bom, é só a gente observar, a gente tem 12 e 13. Quem é maior? O 13, o 13 é maior que 12, então nós temos mais meninas nessa turma, ok? Próximo exercício. Há quantas crianças no parquinho? Então é para a gente observar a imagem e dizer primeiro quantas crianças nós temos aqui nesse parquinho. A gente vai fazer então uma contagem aqui dessas crianças. Então vamos começar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então nós temos 10 crianças, ok? Se três crianças fossem embora, quantas ficariam no parquinho? Então, ó, aqui olhando para essa imagem, se a gente tirar três crianças, quantas crianças vão sobrar? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ou então a gente pensa lá nos nossos dedos. Nós tínhamos 10 crianças. Três foram embora. Uma, duas, três foram embora. Sobrou 7, ok? Então aqui na letra A temos 10 crianças no total. Na letra B ficaram 7. E aí ele fala assim: mas e se chegar agora mais 5 crianças? Então a gente tinha 7, agora a gente tem 8, 9, 10, 11. 12, ok? Se você precisar, você pode fazer um desenho para ficar mais fácil de entender o exercício, tá bom? Então vamos lá agora para as atividades de hoje. Os alunos do primeiro ano estão guardando tampinhas de garrafa PET para usarem em atividades da escola. As tampinhas estão organizadas sobre a mesa 1 e mesa 2. Responda, quantas tampinhas eles têm em cada mesa? Então vamos organizar aqui. Vamos colocar a mesa 1 e a mesa 2. Então na mesa 1, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então na mesa 1, temos 20. Na mesa 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Letra B. Em qual das mesas há mais tampinhas? Qual número é maior? O 18 ou o 20? O 20 é maior, então qual das duas mesas tem mais, tem uma quantidade maior? A mesa 1. E na letra C, qual é o total
total de tampinhas das duas mesas juntas. Então, aqui, vamos contar tudo junto. Aqui eu sei que tem 20 na mesa 1, certo? Então, eu vou continuar a contagem. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Certo, pessoal? Beleza? Então vamos para o nosso próximo exercício. Exercício 2. Com base nas informações dadas pelas crianças, descubra a idade de cada uma. E em seguida, marque um X na alternativa correta. Então, vamos anotar aqui as três crianças. Vamos pôr a letra inicial do nome. Então, a inicial de Clara é o C. Inicial de João, o J. A inicial de Laura é o L. Clara, eu sou um ano mais nova que a Laura. O João, eu sou 2 anos mais velho que a Clara. E a Laura fala, eu tenho 7 anos. Então, a Laura já disse pra gente que ela tem 7 anos. E a Clara falou que ela é um ano mais nova do que a Laura. Se ela é um ano mais nova, o número anterior do 7 é o 6. E o João falou que ele é 2 anos mais velho do que a Clara. Então, 6, 7, 8. Então, agora a gente vai procurar a alternativa correta. Então, ó, o João tem 8 anos, pode ser tanto a C quanto a D. A Clara tem 6 anos. Tá aqui, ó, alternativa C, ok? 3. Conte a quantidade que há de cada fruta e responda. Qual das frutas tem menos? Então, a gente vai olhar ali a imagem e vai ter que primeiro descobrir quanto que eu tenho de cada fruta. Então, vamos começar aqui pelo morango. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 morangos. Aí a gente tem bananas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 bananas. Depois nós temos kiwi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kiwi. E maçãs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 maçãs. Na letra A ele pergunta, qual das frutas tem menos? Eu tenho menos maçã, ó, é a quantidade que eu tenho em menos. Então aqui maçã é a menor quantidade. E aí, ele quer saber qual tem mais. A que eu tenho mais é 15, que é o morango. Certo? Ordene da menor para maior as quantidades de fruta. Então, é para a gente escrever em ordem crescente, da menor para a maior, tá? Então, a gente vai fazer na ordem crescente, do menor para o maior. O menor... 9, então 9, depois do 9, 11, depois do 11, 14 e por último, 15, ok? Então essa é a ordem crescente das frutas ali, da quantidade de fruta. Atividade para a próxima aula, registre as quantidades indicadas abaixo, então 12, 23 e 18, usando risquinhos, bolinhas ou algum outro símbolo que você quiser, alguma estrela, coração, o desenho que você quiser, para você representar essas quantidades utilizando um símbolo, tá bom? E o exercício 2, Daniel e Ricardo estão brincando com dados, eles jogam dados nomeados de 1 a 6 e quem tirar a maior soma ganha.
Então, esses dois são os dados do Daniel e esses são os dados do Ricardo. Quanto Daniel tirou? Então, você vai ter que responder. Quanto Ricardo tirou? E quem ganhou a rodada? Então, é a soma dos dois dados que vai dizer quem ganhou a rodada, ok? Então, resolve esse. E aí, na próxima aula, a gente faz a correção, tá? É muito importante que vocês resolvam os dois exercícios, beleza? Combinado? Um beijo e até a próxima aula.